Olá pessoal, seja muito bem-vindo ao nosso canal. Nesse vídeo resolveremos aqui mais uma questão da banca Idecam, dessa vez uma questão de 2022, que diz o seguinte: em uma escola, os estudantes devem praticar um esporte que pode ser futebol ou basquete. Se quiserem, poderão praticar as duas modalidades, sabendo que 200 alunos praticam basquete, 130 praticam futebol e o total de alunos na escola é de 270. Determina a quantidade de alunos que pratica somente futebol. Bom, para você que ainda não sabe, nós temos uma playlist aqui no canal com diversas questões dessa banca Idecam, beleza? Para acessar, basta clicar aqui no card que está aparecendo no canto superior do seu vídeo. E vamos resolver essa questão aqui, que acabamos de ler. Vamos representar essa situação, ó, através do diagrama de Venn, beleza? De um lado eu vou colocar o quantitativo de estudantes que pratica futebol e do outro, quantitativo de estudantes que praticam basquete. Observe que se eu somar aqui a quantidade que ele deu dos estudantes que praticam basquete com os estudantes que praticam futebol, dá 330 estudantes, 330 alunos. Só que ele disse que o total de alunos dessa escola é 270. Está sobrando 60, que é justamente o quantitativo que pratica os dois esportes. É a nossa interseção. Vou colocar aqui no meio. 60, beleza? Agora observe que futebol são 130 que praticam. Se eu tenho 60 já na interseção, o que restou? Restou 30, 70, né? Restou 70 para chegar no 130. 60 mais 70 dá 130. Mesma coisa eu vou fazer com basquete. Basquete eu tenho 200. Já tenho 60 aqui na interseção. Para chegar em 200, faltam 140 estudantes que praticam apenas basquete, ok? E o total, vou colocar aqui só a título de informação, dá 270. E ele fala aqui, ó, que todos os estudantes devem praticar um esporte. Então ele não abre espaço aí para aqueles que não praticam nenhum dos dois. Ele fala que devem praticar um esporte. Então nos leva a crer que todos os estudantes ou praticam futebol ou basquete, né? Assim como ele diz aqui no enunciado. Portanto, como ele quer os que praticam somente futebol, esse valor será justamente esse 70 aqui, ó. Pratica apenas futebol ou somente futebol. Portanto, letra A é a nossa alternativa correta. Gostou do vídeo? Não se esqueça de se inscrever aqui no canal, deixa um like, deixa um comentário, compartilha com os colegas. Muito obrigado por ter assistido até aqui e lembre-se sempre, eu estou aqui para te ajudar.